fomos, pois, sepultados com ele na morte pelo batismo, para que, como Cristo foi ressuscitado dentre os mortos pela glória do Pai, assim também andemos nós em novidade de vida. Um dos dias mais emocionantes na vida de um homem e de uma mulher é o dia do batismo. O dia que ela está nascendo de novo e se tornando uma nova criatura e se tornando também membro da família de Deus. Ali é o início de tudo, da caminhada dela, é o início do processo de cura, é o início do processo de discipulado dela e de crescimento dela agora na família de Jesus. Jesus também foi batizado. E algo muito impressionante, sobrenatural, aconteceu no batismo de Jesus. Veio o Espírito Santo na forma de uma pomba e também uma voz do céu disse: "Este é o meu filho muito amado em quem eu me alegro." Eu tenho certeza que em cada batismo o Pai também diz isso: "Este é o meu filho e a minha filha amada em quem eu me alegro, em quem eu me comprazo." Nós promovemos também diversos encontros fora do nosso prédio, da nossa sede. E esses encontros, tais como piqueniques, churrascos, aniversários, cafés, encontros na casa de algum irmão, têm o objetivo de gerar relacionamento. E nós sabemos também que por trás desses encontros geram-se curas, restaurações, salvações, conversões, pessoas são tratadas, curadas de seus traumas e também gera o relacionamento da família de Deus. Deus projetou a família e disse para o homem deixar pai e mãe, se unir à sua mulher, e eles vão se tornar então uma só carne. E nós sabemos que tudo aquilo que Deus cria para o homem é para proteger o homem. Se a família é destruída, a sociedade é destruída. Os valores da sociedade caem também. E quando uma família já está destruída por diversos ataques, quando Jesus entra nessa casa, quando Jesus entra nessa família, ele traz a transformação. Ou seja, a bênção de Deus numa casa e numa família vai fazer toda a diferença. Por isso as escrituras dizem: crê no Senhor Jesus e será salvo tu e a tua família e a tua casa. Nós não somos uma família perfeita, porque na Terra não existe família perfeita, mas nós somos uma família feliz. E somos família de quem, você pode estar perguntando? Nós somos famílias de Deus. Deus tem o sonho de ter uma família de muitos filhos semelhantes a Jesus. Vem ser família conosco. Ser família é bom demais. How great thou art.